Oi pessoal, tudo bem? Aqui quem está falando é o Plankton, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje a gente vai trazer mais um vídeo, aquele vídeo que eu prometi para vocês da série Como Está Rodando no Series S. Sim, no Xbox Series S a gente vai testar o Cyberpunk 2077. Nesse vídeo a gente vai trazer aqui, eu vou fazer uma pequena gameplay aqui, vou jogar um pouco do Cyberpunk. Um jogo que veio bastante quebrado no seu início. Ele foi lançado inicialmente para a geração passada, para o Xbox One, PlayStation 4 e PC. Veio totalmente quebrado, veio totalmente zoado. Ele foi efetuado um upgrade gráfico para a geração, para a nova geração, tanto para Xbox Series S, Series X e PlayStation 5. E também para o PC, que acabou ocasionando bastante melhorias gráficas, bastante resolveram bastante os bugs que estavam ocorrendo no jogo, que a gente era visível, coisas que apareciam no mapa, coisas que sumiam, falta de textura, serrilhados, essas coisas assim que, infelizmente, quebraram bastante o jogo. E o jogo não tá barato, né, gente? A gente sabe que um jogo, pra gente conseguir um jogo, a gente tem que suar bastante, ainda mais quem ganha pouco assim, igual a gente, igual a mim, igual a você. Então, tem que ralar muito para comprar um ou outro jogo. Então, eu vou mudar a tela aqui e vou fazer o seguinte. Vou pedir para você fazer aquele nosso combo inicial, aquele combo que eu peço em todos os vídeos. Vocês têm ajudado bastante. A gente já está com 420 por aí inscritos no nosso canal. Meu objetivo é até o final desse ano a gente chegar até os 500 inscritos. E a meta para o ano que vem vai ser chegar aos 1.000 inscritos. E graças a Deus começar a monetizar o nosso canal, que por enquanto a gente só está gastando e produzindo conteúdo para vocês. Mas eu só tenho a agradecer vocês por compartilharem os nossos vídeos e também fazer o seguinte, o que você vai fazer agora, se inscrever no canal, clica no gostei, clica no sininho e já faz aquele esquema de compartilhar, compartilha naqueles seus grupos lá no WhatsApp lá, pega, vai nessa setinha que tem aí embaixo, clica aí em compartilhar. E só pegar o link e ir compartilhando em todas as suas redes sociais e também nos grupos do WhatsApp ou do Telegram. Valeu? Tamo junto e vambora aí, bota a vinheta e vamos pro vídeo. Estamos de volta, pessoal. Eu vou deixar assim como eu fiz no primeiro vídeo, que eu deixei sem câmera, sem nada na tela, para que vocês possam ver todos os dados que aparecem na tela. Eu estou gravando a 1080p, a 60 quadros por segundo, então eu quero que pegar o máximo de resolução possível aqui. Eu vou entrar nas opções, verificar se tem modo performance. E vou verificar tudo isso daí. Que pressione X pra continuar, deve ser pra continuar o jogo que eu tava. Eu joguei ele um pouco, não cheguei a zerar o Cyberpunk. Mas eu estou bem no começo, fiz uma... Acho que eu joguei umas duas lives jogando ele, no qual eu andei um pouquinho, mas não cheguei a evoluir tanto dentro do jogo. Vou esperar a sincronização de dados aqui. Normalmente essa porcentagem é mais alta, não sei se está aplicando algum tipo de patch, algum tipo de atualização para sincronizar os dados da geração passada para a geração atual, que eu joguei na geração passada, joguei no Xbox One. Ó, o patch 1.6 que a gente está jogando, tá? Deixa eu dar ok. Deixa eu ver aqui na configuração, principalmente configuração gráfica. Ó, configuração gráfica. Tá tudo ligado aqui. Tudo ligado, não tem nada referente a
a modo performance, ó, modo, ah, tá aqui modo desempenho. Eu posso escolher modo gráfico, ó, modo qualidade. E modo desempenho. Agora eu fiquei na dúvida, qual modo eu vou botar? Vou fazer o seguinte, eu vou jogar um pouquinho no modo desempenho, correto? E depois eu vou botar no modo gráfico, tá? No modo qualidade. Vamos lá, deixa eu sair daqui. Vamos continuar nossa partida aqui. O gráfico tá muito bonito, mesmo no modo desempenho. Lembrando, gente, que esse jogo é pra mais 18. Ele tem muita coisa relacionada a drogas, violência, sexo e essas coisas. Não estava seguro em águas japonesas. Lá não fogem, mas aqui. Ó, o load foi bem rápido, correto? Em relação ao que eu jogava na geração anterior. Ó, eu tenho que fazer essa missão aqui. Deixa eu sacar a arma. Tô com essa arma aqui. Tô com a pistola. E essa daqui. Eu tenho que ir ali na frente. São 750 metros, correto? Então. Tá rodando de boa. Os pequenos granulados na tela. Que a gente vê aqui, ó, no chão. Principalmente no chão. Caramba. Tá fechado aqui? Não acredito. Eu acho que se eu cair... Se eu cair aqui, eu me fodo, né? Qual o botão que chama o carro, mano? E aí, amigão? Vou descer aqui. Vou descer por essa rua aqui. Eu não lembro qual botão chama o carro. Ah, tá. Vou direcionar o direito. Ô, meu carro, vem cá. Calma aí, cara. Tem que ir pra lá. Ah. Pô, meu carro foi embora, mané. Cara, o jogo ele tá muito bonito, cara, muita diferença da versão do Xbox One. Foi a que eu joguei anteriormente, cara. A versão do Xbox One, ela dava umas travadas que acontecia. Não sei se vocês lembram quando jogava no PlayStation 1 ou PlayStation 2, que o cenário ia se montando na sua frente.
Era assim que acontecia. Ó, tô vendo aqui, ó, principalmente fumaça. Que fica uns granulados na fumaça. Fica, ó, meio quadradinho, ó, lá. Na fumaça, não sei se pra vocês aparecem isso daí. Mas pra mim aparece. Deixa eu encostar meu carro aqui. Casprima. Bora, como é que eu faço pra sair? Eu bi. Ó, a fumaça lá, tu fica vê que é meio quadrada lá. Apesar que agora não, acho que é porque eu tava andando dentro do carro. Vou botar aqui. A fumaça que a gente consegue ver melhor a questão gráfica e também a questão da água, ó. O Ray Trace aqui, ó, a gente vê, ó, que o reflexo na água, ele reflete a direção que eu tô olhando. Realmente é o que tem aqui em cima, ó. Então ele já vem com esse... Você não tá relax, delícia? Que tal uma neurodança da boa? Beleza, tô dentro. Regras da casa. Qualquer gravação não autorizada terá consequências graves. Sim, minhas sem amigas. Sem drogas, sem apalpar. Se alguém chamar a atenção, não chega agarrando. Primeiro procura no catálogo, pede uma ND e vai pra sua cabine. Ouviu, meu bem? Eu pareço ter tanta grana assim? Tipo, sei lá. Uhum, a porta tá aberta. Divirta-se, meu bem. Cara, o que, que vai aparecer nessa parte aqui que eu não sei, gente? Você pode ir pro YouTube. Mas vamos lá. E esse rostinho bonito aí? Ó. Entrei aqui na boate. Ó. Bastante personagem aqui, não tá travando, ó. Tô mexendo bastante aqui pra ver se dá uma travada, a questão do áudio tá ok. Aqui, ó. Ih, tem até jogo de luz aqui, ó. Deixa eu ver se dá efeito se olhar pro jogo de luz, não. Falar com o maluco aqui, ó. Opa! Quer alguma coisa? Tô procurando a Evelyn Parker. Ela tá por aqui? Quem quer saber? Sou bom de gorjeta. Quando eu consigo respostas, óbvio. Agradeço a boa vontade, sério. Mas não recebo pra falar. Bem pelo contrário, na verdade. Calma, Mateo. Ele é o meu convidado. Opa, o que tu vai fazer, mulher? Opa, vamos beber um uísque aí, ó. Evelyn Parker. Eu sabia que era você na hora que apareceu na porta. Por que não veio antes pra dizer oi? Queria dar uma olhadinha em você antes. E aí? O que você acha? Gostou do que viu? Se não gostasse, você saberia muito bem. Vem, eu sei de um lugar que dá pra conversar na surdina, longe de gente escrota. Opa! Mateo, a gente vai pro salão. Se alguém perguntar, eu não tô aqui. Opa, que isso? Então, o que o garanhão aí quer com uma safadinha como eu? Um pouquinho de papai e mamãe? Opa, que... Gente! Gente, calma aí, gente. Apareceu um negócio ali. Cara, acho que eu vou cortar essa parte aqui, tá, gente? Do vídeo. Se aparecer alguma coisa mais assim, eu vou ter que cortar, hein? Vou virar a câmera pra cá, porque o tá aparecendo certas coisas ali. De você. Te chamou de profissional, eficaz e bem leal.
Ele não te encheu o saco, né? Tu tá aí cagando pro que o Dex acha. A gente sabe disso. Tem algum problema com elogios? Não. Só acho que bajulação é muito baixo pra você. Né? Calma aí. Talvez o Dex seja muito baixo pra você. Se conhecem há muito tempo? Tá escrevendo a biografia do Dex? Sinto muito, mas eu não sei de quase nada. Em outras palavras, vocês nem se conheciam. E mesmo assim, ele te meteu nesse trampo? Estranho. Vamos ao que interessa. O que você tem pra mim? Seu alvo, eu acho que você sabe quem é. Helic, do tipo salve a sua alma. A tecnologia do programa é de ponta, na real. A gente tá se metendo com a Arasaka, planejando uma invasão perigosa e arriscada pra caralho. A Arasaka investiu bilhões na tecnologia de transferência de personalidade, mas eu só quero os dados nele. O chip tá escondido no hotel com Peck Plaza. Já foi lá? Imagina, eu nunca rodei muito por aquelas bandas. Que pena. A comida que servem é deliciosa. O cozinheiro deve ter feito pacto com o diabo. Então, onde esse chip tá escondido, afinal? Numa suíte do último andar. Quem tá hospedado no quarto é o Yorinobu Arasaka. O Yorinobu Arasaka? Ele tá na cidade? Você não lê os grita-anúncios? A mídia mostrava o tempo todo a vinda do Yori pra Night City. Aparecia sempre. Enfim, aparentemente ele é o herdeiro do Império Arasaka. O único filho vivo do Saburo Arasaka. Ué, então o Arasaka filho quer assumir o reinado enquanto tá em Night City? Meia dúzia de gente em Night City sabe o que os Arasakas estão pretendendo. E você tá falando que é uma delas? Olha, se você tem algum truque na manga, essa é a hora de mostrar. Escuta só, você vai pirar o cabeção. Recentemente, o Yorinobu roubou o chip de um laboratório da Arasaka. Fechou um negócio com a Netwatch. Tá querendo vender pra eles. Já sacou o meu truque ou eu ainda tenho que explicar pra você? E o que que o Yorinobu ganha com isso tudo? Não importa. Você se concentra no biochip. Cara, os vigilantes e protetores do ciberespaço poderiam oferecer informações dos inimigos. A questão gráfica tá muito boa, isso no modo desempenho. Porque você vai garantir que a transação nunca aconteça e que eu fique com o chip. Então nada de segurança da Arasaka no dispositivo porque o Yorinobu pegou na surdina. Onde é que ele tá escondendo isso? Mais provável de estar em um recipiente especializado. Um que simule um ambiente neural orgânico. Por fora deve parecer uma pasta. E a pasta? Vai descobrir rapidinho. Considerando que a fofoca dos Arasaka já tenha chegado ao fim. Tá, e agora? Agora vem a melhor parte. Vem comigo. Opa! Trouxe uma coisa. Vai te ajudar no plano. Uma neurodança no Compec Plaza. E como é que uma neurodança vai ajudar? Eu quero coisa concreta, não emoção. Acha que ND é só pra bater uma bronha maneira vendo uns peitinhos virtuais? Claro que não. É uma ferramenta útil pra captar e analisar detalhes além da percepção humana que, mesmo quando aumentada, não convence. É disso que você precisa. O que tem gravado? A suíte do Yorinobu. Seu glorioso interior. Você vai ter que achar o Helix sozinho. Espero ter conseguido informação suficiente pra facilitar isso. Peraí, quer dizer que você gravou isso? Implante de gravação de ND. Algum problema? Esse aí deve ser o AP do Yorinobu na fita. Ou seja, você entrou lá. Vocês se conhecem? Como acha que eu consegui isso?
Conheço ele muito bem até, na verdade. A gente tem um esquema bem restrito que funciona pra nós dois, eu acho. Vamos ver essa neurodança. Tá, eu vou dar uma pausa aqui. Por quê? Eu vou entrar no, nas opções aqui e mudar agora pro modo qualidade. Eu tô no modo performance. Então a gente tem que mudar pro modo qualidade. Agora, como é que eu faço isso daqui? Aqui, configuração. Tô no modo desempenho, né? Deixa eu botar modo qualidade. Juri vai ajudar. Ela também é das Mox. E eu conheço ela há anos. Ó, o que eu já percebi no modo qualidade é o quê? Ele já começa a ficar 30 FPS, ó. Não gira tão rápido. A Juri já me ajudou várias vezes. Tá sempre comigo. Eu confio nela. Mas ela é uma Mox. E com certeza não é membro da sua equipe. Lembra disso. Então você vai se comportar na tranquilidade com essa boquinha fechada. Relaxa. Acredite ou não, eu tô por dentro da história. Ó, o jogo ficou a 30 FPS. A gente consegue perceber isso nitidamente. Que ele tava a 60. Agora sim, prontinho. Esse é o V. Ele veio ver uma ND. E V, essa é a Juri. A melhor editora de neurodança que eu conheço. Já chega disso. Assim eu vou vomitar. E aí, Juri? Compilei a sua ND, Evelyn. O que acha? Vai servir? Ainda é bem bruta, mas é. Acho que resolve. O V tem que mergulhar com tudo. É isso que importa. Tá. Então tá, beleza. Vamos calibrar pra ele. Já passei por coisa pior. Cara, parece que no modo qualidade tá bem pior. Eu recomendo jogar no modo desempenho. Então a gente larga o V lá pra dar uma olhadinha e conferir, né? O que tu acha, V? Neurodança muito bruta. Já experimentou antes? Porra, já perdi o cabaço de ND. Mas bruta? Essa aí é nova pra mim. Tranquilo. Eu explico tudo. É mais fácil do que parece. Então, senta e relaxa, que a gente cuida do resto. Vamos lá. Cara, recomendo realmente jogar no modo desempenho. O modo qualidade não tá bom. Ele não fica tão bom assim, ó. O gráfico até continua mais ou menos o mesmo, correto? A questão da luz, tem mais luz, olha lá, ó. Viu ali o gráfico na personagem ali que ficou piscando? Isso porque tá no modo desempenho. Desempenho não, qualidade. Tá, vambora. Só me diz que não vai doer. No modo qualidade tá bem melhor. Então recomendo sempre o modo qualidade, cara. Olha pra mim. Eu vou rodar a análise. Talvez você sinta uma cosquinha. Agora a gente prepara a óptica e os outros sinais sensoriais. Se liga nessas duas telas. Pensa que tá no oculista. Eu vou ter que fazer essa calibragem pra dança toda vez? De repente não, mas vale a pena esperar. Aguenta mais 2 minutinhos que tu vai ver o que a análise da ND faz de verdade. Mais 1 segundo. Tenho que ativar os limitadores de tour. Beleza. Tudo pronto. Vamos ver o seu perfil primeiro. Vou passar uma ND de amostra. Tenta usar ela pra ver como é o editor. Então vamos ver. O que dá pra gente... Ele não pode usar a minha gravação. Pra que perder esse tempo? Então a gente não se arrisca. Bom, não vai demorar nada. Arranjei uma coisinha. Vai servir direitinho. Manda ver. Uhum. Deixa eu te passar a versão adaptada pra você se achar direito. E aí vamos pro modo de edição. Mergulhando em 3, 2, 1. O plano é simples. Nada estranho, nada criativo.
Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos a ND pros psicodoidões lá do estúdio. Beleza, fechou. E lembra, tudo no máximo. Eles vão dar um extra por um bom pico de adrenalina. Tá, agora vai lá. O gráfico ele fica bom, mas tem algumas falhazinhas aqui. Todo mundo pro chão! Quero ver geral beijando o piso! A grana, agora! Puta que pariu, vou te meter o fio Terra Fatal! Relaxa, pô, eu... A grana, vai, senão vou te meter o fio Terra Fatal! Respira, com calma. Você tá com pico de adrenalina e cortisol, mas o programa ativou os bloqueadores de hormônio. Não aconteceu nada, não. Tá tudo bem. Caralho, foi intenso. Dava pra sentir a excitação do cara. Dor, estresse, esperança, misturado com alguma coisa. Uhum. O mano deve ter dado um grau antes. Vai ficar tudo bem. Tá tudo certo. Vamos mudar pro modo de edição. Vamos ver aqui outra situação aqui. Vou desconectar a matriz do gravador da ND. Vai poder andar livremente. A cena é toda sua. Controle total da câmera no modo de análise. Pode aproximar e afastar a imagem e o que mais você quiser. Pensa que é seu próprio parquinho. Então, no modo de análise, você controla a reprodução, podendo até pausar quando quiser. Agora você acessa o console para despausar. Testa aí. O plano é simples. Nada é estranho, nada é criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos a ND pros psicodoidões lá do estúdio. Beleza, fechou. Irado pra caralho, né? E não é só isso. Dá pra acelerar e até voltar. Como você quiser. Testa aí. Rebobina. Volta pro começo. O plano é simples. Nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora. Tá, tudo certo. Agora tenta avançar um pouco. O plano é simples. Nada é estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora. Dois lá do estúdio. Beleza. Beleza. Você também pode voltar à gravação. Isso vai te levar bem pro começo. Tenta aí. Agora que fica divertido. É por causa dessa parte que você tá aqui. No modo de análise, dá pra ver e até escanear detalhes do lugar registrados pela gravação da ND. Agora, foca no calor. Na arma que esse vagabundo pega do amigo dele no começo. Agora examina ela. O plano é simples. Nada estranho, nada criativo. Você entra, pega dinheiro da voz. Os psicodoidões lá do estúdio. Beleza, fechou. E lembra, tudo no máximo. Eles vão dar um extra por um bom pico de adrenalina. Tá. Agora vai lá. Tá, bem aí. Excelente. Vamos continuar. Cuidado agora. No modo de análise, você pode detectar os barulhos e as conversas do fundo se o gravador estiver perto. Essa tecnologia grava tudinho, cada detalhe. Até os sons que o gravador nem detectou na hora. Para ver as fontes dos sinais sensoriais gravados, troca para a camada de áudio no editor. Tenta fazer isso agora. Tá, beleza. Agora você deve ver várias assinaturas sonoras na loja. Escolhe uma e analisa. Porra, corvinho do caralho! Vai rebolar a prateleira, eu fico no caixa. Ah, vai chupar um canavial de rola! Que é isso? O que me diz? Inacreditável. Na moral, parece que eu tô na cena mesmo. É assim que os implantes de gravação de ND funcionam. Eles pegam tudo. Todos os elementos do lugar. E aí um editor dá uma ajustada no que quiser. Brinca aí com o som. Explora um pouco. A gente continua quando você cansar. Vai repor a prateleira, eu fico no caixa. Ah, vai chupar um canavial de rola. Hoje tem desconto em dois sabores. Curry e... Aê, todo mundo pro chão!
vezes você pode analisar camadas extras na bruta. Alguma coisa que o gravador pegou. Tipo o quê? A Evelyn tem óptica Kiroshi, que pega infravermelho. Ou seja, você consegue fazer leituras de calor das gravações dela. Que foda! Agora a gente espera o cara esmurrar um doidão no balcão. Quero ver geral beijando o piso! Dá pra escanear a gente também. Chega perto daquela mina ferida ali e dá uma escaneada. Beleza, vamos lá. Avança pra parte onde nosso artista leva uma injeção de chumbo. Agora! Puta que pariu, vou te meter o fio terra fatal! Relaxa, vou ver. Vai, senão vou te meter o fio terra fatal! Viu só? O cara se fodeu e nem viu de onde tomou. Se liga, tá chegando. A minha parte favorita da brincadeira. Tá vendo aquilo piscando ali em cima na entrada? Câmera de segurança. Deve ter pego o atirador. Você já vai ver. A câmera manda pra tela atrás do atendente. Volta pra onde a tela pega o campo de visão do garoto e escaneia. Boa. O próprio Chumba dele atirou nele. Deve ter planejado tudo desde o começo. A CND deve custar uma grana fodida no mercado negro. Esses malucos de ND pagam uma grana fodida por morte real. Enfim, quando você cansar, é só sair. Tá, vamos lá. Deixa eu dar uma pausa aqui. Deixa eu mudar minha tela aqui para a gente ir para as considerações finais aqui do vídeo. Pessoal, a gente ficou testando aqui aproximadamente aqui uns 30 minutos aqui. Eu testei o modo desempenho e o modo qualidade. Recomendo jogar no Cyberpunk 2077 o modo desempenho. O modo qualidade ainda está meio zoado, correto? E fica a 30 FPS, que pra mim, eu particularmente prefiro uma performance melhor, um FPS melhor do que a questão gráfica. A questão gráfica, claro, não tá ruim no modo desempenho, tá um gráfico ótimo. Claro, com alguns serrilhados, algumas coisas que a gente identificou ali nas fumaças. E também, mas no modo qualidade, ele acabou caindo bastante ali o FPS, que para mim dá uma mudança brusca na gameplay, onde a jogabilidade não fica tão fluida assim, isso na minha opinião. Então, vocês, a partir desse vídeo, tirem suas conclusões, coloquem aí nos comentários quais os jogos que vocês querem que a gente teste aqui rodando no Xbox Series S, para a gente poder fazer esse teste e essa análise para ver quais os modos que ele está rodando melhor, qual ele está se desempenhando cada vez melhor. E agradeço você por assistir o vídeo até aqui, correto? Então, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal, clica no gostei, ativa o sininho e compartilhe nossos vídeos para que mais pessoas possam acompanhar os nossos vídeos. Obrigado pela presença de todos, por essa análise aqui. Não sou um perito técnico na parte de qualidade de vídeo, de áudio. Eu sou apenas um jogador igual a você, que quer sempre a melhor experiência jogando no seu Xbox Series S, valeu? Um forte abraço a todos, até o próximo vídeo e até mais. I am on a whole nother level. Girl, he only fought you over 'cause you let him.